Porque eu sempre fico falando, não adianta aquela regência vaidosa, linda, cheia de coisa, que não funciona. Claro que a regência tem que ser bonita, mas isso que você falou, essa síntese, por favor. A regência é uma forma de comunicação. Eu não preciso falar a língua da orquestra se a orquestra compreender meu gesto. Eu Exato. entro mudo, saio calado e a orquestra faz aquilo que eu Quanto quiser. menos falar, melhor. Quanto menos falar, melhor. Então, assim, o princípio da comunicação, seja ela qual for, é a compreensão. Não adianta eu usar palavras maravilhosas, usar um português arcaico aqui, e quem está lá do outro lado não entendendo o que eu estou falando. Regência é exatamente a mesma coisa, Exato. né?